Olá, amigos e amigas. Não se escravize às opiniões da leviandade ou da ignorância. Não importa o que os outros pensam ou dizem de nós. O que verdadeiramente importa é aquilo que realmente somos. Tenha sua consciência tranquila, mesmo que seja condenado. Não se esqueça de que Jesus foi o condenado e Herodes foi o vencedor momentaneamente. Mas responda, qual dos dois foi verdadeiramente o vencedor? Você acabou de ouvir Minuto de Sabedoria com o radialista e mestre de cerimônias Everton Guedes.